Passa, caralho! Vambora! Porra, estragando essa merda, meu, não seria assim, meu! Porra! Óbito do Estado vai acabar assim! Como é que é, família boa? Sejam bem-vindos aqui ao nosso canal focado BOOM! Objetivo, no vídeo de hoje iremos falar da recente morte do codurista na grelha dos Lambas. Se eu tô fazendo esse tipo de conteúdo gangsta, fica por cá e já sabes, né? Let's go, family! Um monte de vocês mandaram mensagem lá no Instagram perguntando se eu não iria falar da recente morte na grelha dos Lambas. Claro que eu iria falar. Para além de ser angolano, não iria deixar de fazer meio que uma homenagem ao mano que se intitulava como o Estado Maior do Kuduro. Tem muitos angolanos que por vezes rebaixam o estilo, mas temos que entender e respeitar o facto de que Kuduro é o símbolo de Angola. Apesar de termos vários estilos como Semba, Kizomba, no exterior, o people conhece-nos simplesmente pelo Kuduro. Não se enganem com aqueles Kuduros réplicas do AliExpress em espanhol, que isso nem é Kuduro, família. Kuduro é a alegria, amor, é rebolados, caídas no chão. Kuduro, é isso, porra. Brevemente, se vocês quiserem, posso até fazer um vídeo sobre como surgiu. Nesse vídeo, vamos simplesmente focar no Estado Maior do Kuduro, que pertencia aos Lambas. Os Lambas surgiram no ano de 2003 e era formado pelo falecido amizade na grelha Bruno King e Andeloy. Antes de serem conhecidos como os Lambas, eles eram conhecidos como os demônios do Samizanga. Samizanga que é a área onde eles residiam e se formariam lá na capital, Luanda. No ano de 2006, gravando a música que iria explodir com Angola, a faixa intitulada como 4. Com apenas 10 anos de idade, na grelha já mostrava que tinha potencial e que seria um ótimo cantor. O nome verdadeiro dele era Gelson Caio Mendes, mas todos conheciam como na grelha o Estado Maior do Kuduro. Podemos sem dúvida afirmar e dizer que ele foi um dos homens mais conhecidos em Angola. Se algum angolano não saber quem é o na grelha, sem dúvida não é angolano, independentemente se gosta ou não do estilo. Na grelha nasceu no dia 30 de outubro do ano de 1986, lá no Samizanga, filho do pai santomés e de uma angolana. Muito novo, na grelha não ligava nada para a escola, pois ele queria realmente era fazer música. Mas antes da música, na grelha estava no mundo das ruas cometendo diversos roubos, assaltos, mas no final conseguiu sair dessa vida e se tornar um ícone na música, ganhando diversos prêmios, participando de filmes e virando basicamente uma estrela. Depois da dança do 4 veio o comboio, que até hoje ainda toca muito. Infelizmente, na grelha faleceu no dia 18 de novembro desse ano de 2022, vítima de um cancro do pulmão, segundo os médicos. Queremos informar ao nosso público em geral o falecimento do senhor Joelson Caio Mendes, mais conhecido por na grelha, ocorrido hoje às 12 horas e 50 minutos por doença prolongada ou câncer do pulmão, cancro do pulmão estadio terminal. Surgiram diversas especulações que ele foi envenenado pelo partido que ele apoiava, o MPLA, mas eu não acho nada disso. O que eu acho é que o people sempre vai tentar pôr as culpas em cima de alguém para poderem ter um culpado. Na grelha, nos últimos dias de vida, partia não estar muito bem, pois estava doente já há algum tempo, sendo que ele ainda chegou vivo a Portugal para poder se tratar. E o que eu acho é o seguinte: muitas das vezes em Angola, devido à falta de médicos competentes, por exemplo, imagina que vais lá com uma dor no peito. Eles não te fazem aquele check-out completo para analisar todos os cantos do teu corpo e, por vezes, acabam por mandar-te embora para casa e dizer que não tens nada. O que eu acho que aconteceu foi o seguinte, na minha humilde opinião: na grelha já tinha esse cancro há um bom tempo. Nisso, nos últimos dias de vida, ele teve uma baixa, então foi para o hospital, que depois de uma boa análise, visto que ele era uma figura grande e com vários conhecimentos, fizeram ali aquela vistoria geral e detectaram algo estranho no pulmão dele. Como não poderiam fazer nada, visto que não tinha médicos especializados na área, mandaram na grelha para Portugal, sendo que aqui a medicina é mais avançada. Quando o cá chegou, depois de vários exames médicos, os médicos detectaram que ele tinha um cancro, só que esse cancro já estava a espalhar-se e disseram que não poderiam fazer nada, somente cuidar dele e amenizar a dor até ele fechar os olhos para sempre. Mas atenção, isso na minha opinião. Como uma pessoa bastante nacionalista, na grelha decidi para o país de origem para poder morrer lá, porque, por exemplo, em vários sites de notícias de Angola, eles não mencionavam a doença cancro, sempre diziam problemas respiratórios ou doença prolongada, o que me faz ter a certeza que eles não sabiam do que se tratava. Então, no dia 18 de novembro, por volta do meio-dia e 50, já em Angola, foi confirmada a morte do Estado Maior do Kuduro, e a morte dele pararia completamente com Angola. Mas não é possível, mano.
Só para terem uma noção da tamanha fama do Nagralha, por exemplo, o ex-presidente de Angola, José Eduardo Santos, que governou o país por 38 anos quando morreu no dia 28 de agosto desse ano, o funeral dele tinha menos pessoas do que no funeral do Nagralha. Apenas alguns minutos depois da morte dele ser confirmada, várias pessoas saíram nas ruas para chorar e homenagear o Estado-Maior do Kuduro. No dia 21, na segunda-feira, o corpo dele passou por algumas áreas do Sambizanga, bairro onde ele nasceu e cresceu, e as ruas estavam completamente cheias. No dia 22 de novembro, no funeral do Nagralha, foi o caos total. Escrevam isso que eu vou dizer, família. Nunca ninguém irá conseguir arrastar a multidão que o Nagralha arrastou. Nem a Polícia Nacional sabia da tamanha popularidade do mano. As ruas de Luanda estavam cheias, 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 e os carros não passavam, parecia até o apocalipse. O corpo dele foi colocado para todo mundo ver no estádio da Cidadela, e era tanta gente que nem cabia pessoas na bancada. Só para ter noção da tamanha quantidade, chegou o momento que a polícia teve que barrar a entrada. Então vários jovens que não queriam ficar de fora e acompanhar o funeral do Nagralha tiveram que subir em árvores para poder assistir. Crianças a chorar a morte dele, algo realmente bem emocionante. Dificilmente nos anos que vêm por aí irá aparecer um segundo Nagralha, nem mesmo o criador do estilo Kuduro, que é o Toninho Amado, tem essa toda fama. Esse funeral só provou que o Nagralha realmente era o Estado-Maior do Kuduro. Taxistas em toda Luanda pararam de trabalhar só para poder acompanhar o funeral, mas também mesmo se quisessem trabalhar não conseguiriam devido a tamanha gente na rua. A Polícia Nacional haviam se preparado de uma forma, mas tiveram que adotar mais tarde outros meios porque saiu tudo fora do controlo, começando uma guerra enorme entre policiais e os fãs do Nagralha. Pelo que estão a dizer, essa treta deu-se pelo seguinte motivo: o corpo do Nagralha estava previsto sair do estado da Cidadela e ir até o cemitério de Santa Ana, onde iria ser enterrado. Nisso, ao chegarem lá, toda a multidão foi barrada na entrada do cemitério, porque a família só queria que as pessoas mais próximas estivessem presentes. Nisso, os fãs surtaram da cabeça. Após o Nagralha ser enterrado, foi uma guerra total devido a tamanha gente nas ruas. Alguns membros de gangue começaram a entrar em lojas a roubar tudo que podiam, desde telemóveis, roupas, consolas, e a cena mais louca que vi foi um carro de cerveja em movimento e os manos lá em cima roubaram grades. Ai, meu Deus! Ai, ai, ai! Não façam isso, pelo amor de Deus! Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha, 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 olha. Várias pessoas foram agredidas, roubadas, muita gente desmaiou devido a tamanha confusão, houve mortes, policiais esfaqueados, tava o caos. O funeral do mano foi simplesmente surpreendente, teve até um feiticeiro ou bruxo, sei lá como quiserem chamar, foi até lá onde estava o corpo no estádio da Cidadela e começou a fazer ali uns rituais. Ao que me parece, aquele espaço era só para ele porque mais ninguém estava ali. Segundo dizem, aquele ritual era para descobrir a razão da morte do Nagralha, porque ninguém estava a acreditar no laudo médico. Supostamente ele queria fazer esse ritual no corpo do Nagralha, só que os familiares não autorizaram e, em vez disso, deram-lhe ali uns espaço no funeral para ele poder fazer o ritual, e na foto dá para ver uma espécie de estátua, sei lá o que é aquilo, e tem gente que não acredita muito nessas coisas, mas sei lá, mano. Como tinha dito anteriormente, o funeral ficou marcado pela extrema violência de certos jovens que faziam o famoso arrastão. Paravam carros que circulavam nas estradas exigindo dinheiro, telemóveis, e aqueles que não davam tinham os vidros partidos, eram espancados, e teve até pessoas, devido a tamanha violência, abandonavam os próprios carros e saíam a pé com medo de serem mortos. Mas também isso era algo que já se esperava. Muitos claramente iriam aproveitar as ruas congestionadas para cometer esses atos de vandalismo. Acredito que muitos jovens só foram lá ao funeral do Nagralha na intenção mesmo de roubar. Vários carros da polícia foram danificados, carros de empresas televisivas também estavam o caos. Devido a tamanha confusão, a polícia teve que usar gás lacrimogênio, balas de borracha e tudo o que tivesse ao alcance deles para manter a ordem. Tem várias fotos que estão a circular de várias pessoas deitadas no chão desmaiadas, incluindo mulheres e homens. Não culpa a Polícia Nacional, porque eles claramente fizeram o trabalho deles. Eram uns 800 a 900 policiais para mais de 1 milhão de pessoas. Então
Então, imagina as dificuldades que eles tiveram para controlar a situação. O foco da polícia era simplesmente fazer a segurança do cortejo fúnebre, e o que acontecia, por exemplo, com as pessoas lá atrás, eles não queriam saber porque naquele momento o foco deles era o funeral. Então, nesse caso, podemos afirmar que as ruas ficaram sem lei e era o salve-se quem puder. É triste porque os manos se aproveitaram da situação para cometer crimes. Na grelha se foi e sempre será lembrado como o Estado Maior do Kuduro, e o dia do funeral dele jamais será esquecido. Várias pessoas feridas, vários mortos, inclusive crianças, é triste. Que a alma do Nagrelha descanse em paz e os meus pésamos a toda a família lutada, tanto do Nagrelha, tanto das pessoas que estavam no cortejo. Deus está aqui a operar, já estou me sentindo. Do jeito que estava, comparando com o momento em que me encontro agora, e as costas já não me doem, o peito vai que não vai, já não estou a tossir. Está tese, estou recitando. Não tem mal, como filho, ainda vamos estar junto. Se eu soubesse, eu daria o último abraço, irmão. Não diria quanto te amo, irmão. Não te deixaria sair, irmão. E deita assim, não. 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 Essa estrela que apagou na terra é a mesma estrela que brilha no céu.